E aí galera, beleza? Esse aqui é o canal Curso de Guitarra Online. Eu sou o Daniel Sherman e eu vou te explicar agora, né, agora, o blues de 12 compassos. Para quem tá começando, isso é para iniciante. E isso daí eu explico tintim por tintim no curso de guitarra online, dando as bases para compreender isso daqui. Aqui é só uma dica para quem tá aí meio que perdido no, na jogada toda desse mundo musical. Mas antes, se inscreve no canal e conhece também o curso de guitarra online, que tá aqui o link na descrição, cursodeguitarraonline.net. Primeiro, tens que compreender que o blues de 12 compassos, ele tem exatamente 12 compassos, ó. Então tu vais contar 1, 2, 3, 4. E repete aqui embaixo. 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 12. Tá legal? Ele vai ficar repetindo a mesma sequência. Para ficar mais fácil, para não atrapalhar muito a cabeça, tu pode pensar cada compasso desses, ó. Então tu tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 compassos. Tá legal? E para isso tu precisa conhecer funções tonais, entender ali a função de cada acorde. E é o que eu chamo de quarteto fantástico lá no curso. Enfim, conhece o curso de guitarra online, o link está aqui na descrição. Bom, tu pode pensar em 4x4 ou 12x8, tanto faz. Mas a verdade é que a gente conta de 4 em 4, né? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ou seja, 4 tempos para cada compasso. Dentro de cada casinha dessa daqui, tu vais inserir um acorde. Tá legal? Só que no blues de 12 compassos, existe o blues mais tradicional, que sempre vai seguir a mesma sequência, que é o primeiro grau, primeiro grau, primeiro grau, primeiro grau, quarto grau, quarto grau, primeiro grau, primeiro grau, quinto grau, quarto grau, primeiro grau e quinto grau. Esse é o blues mais tradicional. Então vamos pegar um blues em Mi maior, né? Então tu vais trabalhar sempre com acordes com sétima. Então o primeiro grau aqui vai ser o Mi com sétima. Então é tudo Mi com sétima, Mi com sétima. Depois, quem é o quarto grau de Mi? É o Lá. Então, Lá com sétima. Volta para o Mi com sétima. Depois, o quinto grau, que é o Si com sétima, que é o Si é o quinto grau do Mi. Quarto grau, que é o Lá. Volta para o primeiro grau e termina no quinto grau. E isso se repete, né? Então, se tu pegas ali aquela música Pride and Joy, que foi uma música que eu passei pro, que um aluno meu pediu para eu explicar. O aluno Breno, que inclusive ele já deu o depoimento dele aqui. E faz o seguinte, escuta aí o que o meu aluno Breno tem a falar sobre o curso de guitarra online. E aí eu já explico como é que tu pode praticar isso daqui. Boa noite. Meu nome é Breno, eu sou moro em Belo Horizonte, sou aluno do professor Daniel e gostaria de recomendar o curso Guitarra Online. Muito bom, gente. Muito bom mesmo. Podem fazer que vocês não vão se arrepender. E total suporte com o professor. Pode fazer que vocês não vão se arrepender. Curso show de bola, beleza? Falou, abraço, boa noite. Valeu, Breno. Breno que começou do zero, não sabia nem pegar uma palheta e agora já tá tocando. Olha só, já tá tocando Pride and Joy do Steve Ray Vaughan. Ainda não sei se ele já está tocando porque ele pediu a música hoje, mas dentro de alguns dias ele já estará tocando e ele vai com certeza me mostrar o resultado da aula que eu passei para ele como suporte do curso. Então aqui é o seguinte. No caso, o Steve Ray Vaughan, ele trabalha com uma afinação meio tom abaixo. Então, ele está em Mi bemol. Então, se tu tocares esse acorde aqui com afinação padrão, não vai bater com o som original do Steve Ray Vaughan. Então, tem que afinar meio tom abaixo a guitarra. E sobre afinação, eu também falo no curso de guitarra online. Tá tudo lá, gente. Tá tudo lá. Então, é o seguinte. Tu pode pegar a ideia do Pride and Joy, que é esse ritmo aqui, ó. E tocar essa sequência aqui, tu vai ver que vai bater certinho, ó. Um, dois, três, quatro. Segundo compasso. Terceiro compasso. Quarto compasso. Quinto compasso. Sexto compasso. Sétimo compasso. Oitavo compasso. Nono compasso. Décimo compasso. Décimo primeiro compasso. Décimo segundo compasso. Começa tudo de novo. Primeiro compasso. Segundo. Terceiro. Quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono compasso, décimo, décimo primeiro, décimo segundo compasso e começa tudo de novo.
E é o seguinte, é legal de tocar, né? Então de vez em quando é legal de mostrar. Então é o seguinte, o ritmo, ele é simples, tá legal, ele não é difícil. Tu vais contar um para baixo e na subida é a metade do um, e depois vai dois para baixo, metade do dois, três para baixo, metade do três, quatro para baixo, metade do quatro. Um e dois e três e quatro. E aí já resolve a parada aqui. Então essa é a estrutura do blues de 12 compassos. Espero que possas ter pelo menos uma ideia agora de como trabalhar o blues de 12 compassos aqui nessa estrutura, né? Que é bem clássica, bem tradicional. Beleza, gente? Então é isso aí, um abraço e faz o curso de guitarra online para poderes entender o que eu acabei de falar aqui. Porque não é simples, mas não é tão simples assim para quem está começando. Por isso que é legal vir lá de trás com passo a passo para entender o que é compasso, entender o que são esses símbolos que eu coloquei aqui e tudo tu encontra lá no curso de guitarra online. Então é isso daí. Clica no link ali da descrição, que é do curso de guitarra online.net, e também se inscreve no canal. É isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.